falou coisas pra olhar. Ele falou menos, pô, gente. Eu levei toda a minha experiência do GTA pra colocar, pra... Nossa. É, ele é o bonzinho atravessando a rua. É igual aquela reportagem lá da Rede Globo, né? É, a galera tava fazendo mod de briga de torcida no GTA San Andreas. Os caras jogam, incitam a violência, mano.